pessoal, tudo bem? Dando continuidade às nossas dicas de festa junina, hoje nós vamos preparar uma fogueira fictícia, claro, né? Vocês vão precisar de alguns papéis, ou se vocês tiverem as madeirinhas em casa, vocês podem fazer com as madeirinhas, tá? Ou pode ser jornal. A gente vai pegar uma folhinha e esse papel vai ser como se fosse a nossa madeirinha da fogueira. Porque festa junina sem fogueira não é festa junina, né? Você enrolou, pega um pedacinho de fita e tá pronta a primeira luz. Você pode usar esses rolinhos também, se você tem aí na sua casa. Agora, para montar, a gente coloca assim. Ou você pode fazer mais rolinhos, ou você pode pegar. O céu é tão lindo, a noite é tão boa, São João. E você pode montar a fogueira da forma que você quiser. O fogo, você pode utilizar algum tecido vermelho que você tem em casa, ou algum papel vermelho, ou esse papel celofane. A gente dá uma amassadinha nele e coloca aqui no centro da fogueira. Se quiser, pode colocar alguns detalhes. Isso é lá com Santo Antônio. Eu pedi numa oração ao querido São João. Está pronta a nossa fogueira. Se vocês gostaram, compartilhe com seus amigos para que todos possam ficar sabendo e conhecendo um modelo super simples de fazer uma fogueira aí na sua casa. Não esqueçam de curtir e também se inscrever no nosso canal para receber mais dicas de atividades. Tchau, tchau!